E aí, gente, tudo bom com vocês? Eu espero que sim. Vitória Fonseca aqui. O vídeo de hoje vai ser um pouquinho mais descontraído. Isso aqui é um cenário improvisado, eu nunca testei ele aqui. E se vocês gostaram dele, por favor, deixem aqui nos comentários. Então, gente, eu fiz algumas compras na Shein. E dessa vez as compras foram bem pontuais, pelo fato de que eu comprei esses acessórios, essas coisas especificamente, pra eu utilizar, né? Pra eu decidir, né? Se eu ia utilizar ou não no aniversário do Gael. Ele tá prestes a completar 1 ano de idade. E eu comprei o vestido também que eu vou utilizar na festa de aniversário dele. Não um vestido super glamouroso nem nada, um vestido normal, vermelho, assim, com poucos detalhes. Eu não sou uma pessoa muito extravagante, muito exagerada quando se trata de roupas, essas coisas. Então eu comprei um vestido que fosse mais minha cara, bem soltinho, confortável e bonito. O pack veio assim, nessa sacola, né? Como sempre vem. Comprei vários acessórios. Alguns, acho que a maioria foi joias, tipo, né? Bijuteria e coisas de cabelo. A maioria dos vídeos eu apareço assim com algumas tiaras e eu comprei aqui algumas pra decidir qual que eu queria utilizar no dia do aniversário da criança, né? Do bebezinho mais lindo de mamãe. Eu comprei também, gente, três coisas que eu me arrependi muito. Foram cílios postiços. Eu comprei três de modelos diferentes, mas parece que os três são a mesma coisa. Tem uns nomes assim diferentes na embalagem. Deixa eu abrir aqui para mostrar para você. Então, gente, esses aqui foram os cílios postiços que eu comprei. São cílios postiços super exagerados, gente. Olha isso aqui. Muito exagerados. O packaging é assim, tipo, unitário, tá? Foram três. E eu achei que ia ser, tipo assim, cílios lindos, maravilhosos. Mas não. Eles são muito grandões e muito exagerados. Eu não achei bonito, não. Se bem que eu recebi, né? Tipo, eu comprei da outra vez alguns cílios que também são bem exagerados. E eu tava utilizando até no vídeo. No último vídeo, vou deixar aqui nos cards pra vocês o vídeo de favorito de julho. E, cara, aquele ali, lindo. Mas esses aqui, não me vejo utilizando uma coisa dessas aqui, não. E na foto não tava desse jeito. Coisa muito estranha. Esse aqui é o mais sutilzinho que tem. Ó, pra vocês terem noção. Acho que foram as únicas coisas que eu me arrependi. Agora vamos para os brincos. Eu vou deixar os acessórios de cabelo por último. Eu comprei vários brincos porque eu não conseguia me decidir. Primeiro quero mostrar esse daqui, que é um brinco de pérola, bem bonito, com esse detalhe dourado ao redor. E é bem grande, assim. Eu tava bem confusa realmente por causa dessa questão do tamanho dos brincos, se ia ficar bonito ou não. Então eu fiquei bem confusa. Esse aqui foi o primeiro. Daí eu achei que esse aqui fosse ser um pouquinho maior, só que ele é muito pequenininho mesmo. E eu acho que esse aqui eu vou acabar utilizando mais no dia a dia do que na festa em si. Ele é muito pequenininho, muito delicadinho. E eu quero algo que chame atenção aqui para essa área, já que meu vestido é muito. Não é que é simples, mas assim, ele é limpo, sabe? Não tem muito brilho, não tem muita. Não tem desenho, não tem nada demais. Ele é limpo. É um vestido vermelho limpo. E aí eu comprei esse daqui, para vocês terem noção, é mais ou menos a mesma vibe. Todos eles são mais ou menos a mesma vibe. Ele é um brinco com uma perolazinha no meio e ao redor tem uns brilhinhos assim. Esse aqui tem uma cor de dourado, aquele dourado de bijuteria mesmo, sabe? Quase um amarelo. Mas é bonitinho também, dá pra utilizar no dia a dia também. E esse daqui, gente, ele é muito poderoso. Eu não sei se eu teria coragem de usar, mas assim, se bem que ele é assim, ó, gente, ele é diferente. Ele tem as perolazonas aqui na frente e aí ele vem um encaixe aqui dentro com essas franjas aqui, ó. Ele é dividido em três partes. Ele vem essa pérola aqui cortada. Não é uma pérola, tipo, não é a bolinha inteira da pérola, não. Vem a pérola cortada. Aí vem essa peça aqui, que é a franja. Ela é uma peça de encaixe. Ela não é a tarraxa em si, tá? Ela é uma peça de encaixe. E vem a tarraxinha. Então são três peças. Eu acredito que dê pra utilizar só esse aqui, tipo, esse encaixe aqui do brinco. Dá pra ser utilizado como uma tarraxa, tá vendo? O brinco é desse jeito. Ele é muito bonito, cara. Eu também comprei esse anel, que inclusive eu vou testar agora. Ele é ajustável, então creio eu que vai dar pra fazer o ajuste caso ele não caiba no meu dedo. Ele é assim, ó, pra usar também no dia da festa. Ele tem, tipo, umas pérolas, tá vendo? Muito lindo. Ih, gente, coube certinho. Foi feito pra mim. Não tá apertado nem folgado. Tá, tipo assim, foi feito
perfeitamente sob medida pro meu dedo. Gente do céu, tô chocada. Ele é muito lindo, assim, é a minha vibe de anel mesmo, tipo, ele, esse aqui é até grande, chama até atenção, mas ele é bonitinho. E como eu escolhi várias pérolas, né? Ah, gente, uma coisa, quando eu compro acessórios, assim, na Shein, eu gosto de deixar no saquinho, quando vem um saquinho assim, ó, que é zipado, tá vendo? Eu gosto de deixar os acessórios dentro da bolsinha, dentro do saquinho. Quando são esses saquinhos assim, eu não gosto, mas quando são saquinhos zipados, eu deixo. Agora vamos soltar o cabelo aqui, que esses acessórios eu vou testar, minha gente. Eu vou do que eu menos gostei para o que eu mais gostei, que são tiaras, tá? A primeira é essa daqui. Vocês podem ver, ela é um pouco delicada, não tem nada de brilho. Vem nesse saquinho aqui. Ela tem a vantagem, ela tem várias pedrinhas, assim, aplicadas, tá? Ah, não são, tipo, não são costuradas nem nada, é de plástico esse aqui. Ele tem a vantagem de ter esses dentes aqui dentro, sabe? Que quando você encaixa no cabelo, ele meio que escova o cabelo. Ele não é levantadinho, tipo, em pezinho, sabe? Então esse aqui já eu não vou utilizar no aniversário do Gael. Posso utilizar mais no dia a dia pra sair à noite e tal, por ter muito brilho, né? Mas não vou utilizar no aniversário do Gael, porque ele não é altinho do jeito que eu imaginava. As duas próximas são altinhas. Essa daqui, eu acho que essas outras duas aqui estão no mesmo patamar. Eu gostei das duas igual. Essa daqui já é, ela é estofada, tá? Bem fofinha. E ela é costurada, né? Ela é toda costurada. Toda costurada. Ela é muito linda essa daqui, gente. Tem detalhes pratas. E olha só, quando a gente coloca essa daqui, já é uma vibe diferente, tá vendo? Ela é bem altinha e dá uma impressão de realeza, não sei. O meu penteado vai ser bem simples. Eu já tô pesquisando alguns, né? Mas eu já acho que eu já decidi mais ou menos o que eu vou querer fazer no cabelo. Com certeza não vai ficar liso no dia do aniversário do Gael. Vou fazer cachos, mas eu vou querer colocar uma dessas tiaras. A próxima, acho que é, não, acho que a próxima é minha favorita, tá? Essa daqui. Essa daqui, acho que também é costurada. Ou ela tá aparentando ser colada. Eu acho que ela é colada, hein? Ela é colada, tá, gente? Mas ela tem uma vibe diferente. Ela parece ser dourada, mas não é. Ela também tem aplicações, assim, aplicações de brilho muito lindas. E são pratas também, esses detalhes. Mas são diferentes, ó. São diferentes. Ela também é altinha. Não sei, vai. A gente faz aqui um negócio assim. É mais ou menos assim, tá, gente? O penteado que eu tô pensando. Mais ou menos, não é assim, mas é mais ou menos isso. Achei ela linda. Muito linda mesmo. De acessórios de produtos que eu comprei na Shein, gente, essas foram as compras que eu fiz, tá? Juntamente com o vestido. Eu já comprei acessórios outras vezes aí na Shein e muitos deles foram pro lixo muito rápido. Então, quando eu compro essas coisas aqui, as tiaras não, as tiaras são de muita qualidade. Eu não tenho nenhuma tiara que eu comprei na Shein que quebrou ou algo do tipo, ou broche. A única coisa que eu tenho de cabelo que quebrou da Shein foi uma piranha, tipo aquelas presilhas. Só porque ela caiu no chão e ela era de plástico. Mas fora isso, gente, todos os produtos de cabelo são, ó, de qualidade. Mas esses acessórios, assim, eu compro tendo a plena consciência de que em menos de um mês vai estar preto alguns. E eu também tenho brincos ali que estão aí, ó, há meses e não escureceram. Então, realmente, é de sorte, você não tem como ver o material antes de comprar, né? Mas comprem com a ciência de que pode ser, né? Com a consciência de que pode ser que fique preto muito rápido. Tá bom? Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu não sei se vocês gostaram do novo cenário. Espero que vocês tenham curtido. Eu meio que gostei dessa vibe, assim, meio cozy. A gente num bate-papo mais, né, próximo. Um vídeo mais informal. E se vocês tiverem alguma dúvida acerca de como comprar na Shein, ou se é taxado ou não, vocês me perguntam aqui nos comentários. Ou me segue lá no Instagram, que eu também posso responder vocês caso vocês tenham alguma dúvida por lá, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, já deixa o like pra vocês ajudarem no engajamento do canal. Se inscreve se você for novo por aqui. E me segue lá no Instagram, como eu falei pra vocês. Meu arroba é victoriamfonseca_. É isso. Um beijo. E até o próximo vídeo.